até 50% o número de bibliotecas públicas e museus. Fazer com que o brasileiro chegue a ler, em média, 4 livros, além dos livros escolares. E fazer com que a arte seja uma disciplina no currículo das escolas públicas são apenas alguns dos desafios propostos no Plano Nacional de Cultura, anunciado pela ministra Ana de Holanda. A discussão, elaboração e agora a instalação do plano é um trabalho de longo prazo, vem de 2003. E para entender como foi essa construção, eu converso com o secretário de Políticas Culturais do Ministério, Sérgio Mamberti. Que bom tê-lo aqui conosco, um prazer. Muito obrigado, enorme também, muito obrigado pelo espaço. É um momento muito especial. É, nosso projeto cultural brasileiro. Na verdade, desde 2003, o governo Lula, nós vimos construindo um processo muito rico, com ampla participação da sociedade, onde certamente o Plano Nacional de Cultura assumiu um papel protagonista. Por quê? Porque, assim, a exemplo da educação e da saúde, era um anseio da área cultural que o Ministério da Cultura pudesse, vamos dizer, sair desse planejamento descontínuo, dessas políticas descontinuadas e pudesse ter uma visão de longo prazo. Na verdade, esse plano é um plano decenal, que pudesse e que permitisse que a cultura pudesse, então, se planejar durante esses próximos 10 anos, e, para isso, era necessário haver um plano. E esse plano começou a ser gestado, justamente como você falou, em 2003, quando nós, logo entramos no Ministério, o programa de Lula, a Imaginação a Serviço do Brasil, ele previa uma ampla consulta nacional, particularmente com relação ao sistema de financiamento da cultura Lei Rouanet, que havia muitas objeções com relação às distorções, que havia uma grande concentração de recursos aqui na região sudeste, e que os estados do norte, do centro-oeste, do nordeste, eram muito pouco privilegiados, o orçamento da cultura era pequeno. Então, desde o início, o governo Lula se baseou, vamos dizer, nos direitos constitucionais, de que a cultura é um direito, fundamentalmente. Então, e é uma política de Estado. Não é somente uma política de governo. Então, certamente o plano tira a política de cultura de uma esfera apenas de uma política, eleva de governo. Os status, né? Eleva o Estado a uma política de Estado, que certamente tem que ser seguida à medida em que ele se torna lei. Então, nas discussões que nós organizamos em todo o Brasil, que nós convocamos Cultura para Todos, para discutir o sistema de financiamento da cultura, na verdade, esses temas foram todos abordados. Nós fizemos em 2005 uma grande conferência de cultura e em 2009 nós fizemos a segunda conferência. Essas conferências, já dentro desse processo de institucionalização, de ampliação dos, digamos, do orçamento, de todas as políticas que foram construídas dentro desse processo, através da criação, por exemplo, da Secretaria da Identidade e da Diversidade Cultural, que passou a trabalhar políticas públicas, a construir com a sociedade, para os povos indígenas, para as culturas tradicionais, para o movimento LGBT, ou seja, a cultura foi muito além das linguagens artísticas, e se colocou realmente como esse conjunto de valores que são construídos ao longo da sua história por um povo, por uma sociedade, por um país, por uma nação. E tem que ser mesmo, né, secretário? Porque, na verdade, essa questão cultural, ela é um instrumento mesmo de reconhecimento da cultura de um povo. Né? Exatamente. E hoje, através da Convenção sobre a Promoção e a Proteção da Diversidade das Expressões Culturais da Unesco, do qual somos signatários e fomos responsáveis pela aprovação, o ministro Gilberto Gil teve uma atuação extraordinária, defendeu muito essa convenção, porque os americanos, eles veem a cultura apenas como negócio, e não como direito, e não como realmente esse processo de construção da cidadania, que nós vimos trabalhando no Ministério sobre 3 eixos. Um eixo que é o eixo da criação, o eixo simbólico, né, de tudo aquilo que está no universo da criação, o eixo de inclusão, o eixo da cidadania, o eixo de garantia de direitos, como eu disse, e
o que nós hoje estamos abordando e aprofundando, a economia da cultura. O que é a cultura na sua dimensão econômica? Mas fora dessa visão pura e simplesmente de mercado, onde a cultura fica subjugada a outros interesses, mas um pouco trabalhando tudo aquilo que a cultura gera como economia, no sentido de empregos, no sentido de autoestima, no sentido de novas formas de sustentabilidade. O que que prevê essa convenção? De que a cultura seja vista como o eixo central de um projeto de desenvolvimento que leve em conta o ser humano. Que eu acho que hoje é o que a gente vê nessa crise, que, onde, vamos dizer, essa virtualidade, né, dos projetos econômicos, onde tudo passou a ser um número, ela, vamos dizer, desembocou nessa grande crise e nessa, vamos dizer, nessa impessoalidade que hoje está produzindo efeitos tão terríveis, né? Você vê a Europa mergulhada numa crise como nunca teve, os Estados Unidos também. E a gente olha para o Brasil, e nesse sentido, nós somos experientes, né? Em matéria de crise, já, né? Já passamos por muitas, né? Acho que quando o povo escolheu Lula como presidente, ele estava querendo realmente um presidente que cumprisse esse desejo da sociedade, esse anseio de fazer com que o Brasil deixasse de ser apenas aquele país do futuro e fosse o país do presente, né? E o país do futuro. Eu acho que é isso um pouco que a gente tem estado trabalhando, e a cultura tem tido um papel muito importante, e hoje penso que o Plano Nacional de Cultura, que foi construído através de um processo altamente democrático, com ampla participação da sociedade, no caso específico eu me sinto muito honrado, porque eu estive no Ministério, já estou há 9 anos, iniciando o 10º ano, eu estive participando de todos os processos que o Ministério teve no sentido dessa sua institucionalização, né? E que se o presidente Lula, ele abriu esses caminhos, a presidenta Dilma hoje, ela institucionaliza, ela regra, ela procura regular todos esses processos e fazer com que a cultura passe realmente a ter números, a ter indicadores, a ter, vamos dizer, um sistema nacional de cultura que está para ser votado agora. O plano a gente conseguiu, vamos dizer, que fosse votado e sancionado depois de um percurso aí desde 2005, através do projeto do Gilmar Machado, né? Uhum. Deputado Gilmar Machado, Minas, aqui de, né, Minas Gerais, grande deputado da cultura, que tem sempre nos apoiado muito, e passou por todas as instâncias, as audiências públicas, e foi, vamos dizer, aprovado no tanto na Câmara como no Senado, e sancionado pelo presidente Lula no dia 2 de dezembro. Eu estava com o presidente da FUNARTE e a ministra Nadia Holanda, grande companheira de luta, há 40 anos que estamos juntos nessa luta, hoje à frente do Ministério, ela me incumbiu justamente de construir as metas do Plano Nacional de Cultura, de ser o coordenador dessa construção, através da Secretaria de Políticas Culturais. E como que o senhor priorizou essas metas? Elas têm uma ordem, vamos dizer assim, de prioridade? Como que elas foram estabelecidas? São 200. Elas se baseiam totalmente no Plano Nacional de Cultura mesmo, porque esse plano ele foi construído principalmente a partir do enriquecimento das discussões que foram sendo efetuadas, mas certamente a partir das duas grandes conferências de cultura. Então, a partir das prioridades que foram estabelecidas nessas conferências, nós, nas 275 ações do plano, procuramos condensar isso, vamos dizer, em metas, que nós contratamos o Via Pública, que é uma ONG que é especializada justamente na construção de políticas públicas, extremamente competente. Nós construímos uma metodologia que foi aprovada pelo Conselho Nacional de Política Cultural, que também é outra conquista. Desde 2007, a sociedade está representada junto ao Ministério da Cultura através do Conselho Nacional de Política Cultural e seus conselheiros, que tem sido
um guia para nós. Tem sido grandes apoiadores que nos têm feito críticas e, ao mesmo tempo, sugestões no sentido de melhorar e de ampliar as políticas que nós vimos construindo, vamos dizer, com a sociedade durante esse processo de institucionalização, de transformação da cultura, do projeto cultural brasileiro, não numa política de governo, mas numa política de Estado. E o Conselho Nacional de Política Cultural, ele aprovou por unanimidade essa metodologia para construirmos as metas. Então, fizemos um grupo de trabalho no Ministério, construímos basicamente as metas a partir de um reagrupamento dessas 275 ações, entendeu? É um trabalho exaustivo. E discutimos amplamente e conseguimos fazer uma versão primeira com 48 metas, que foi submetida outra vez ao Plano Nacional de, ao Conselho Nacional de Política Cultural. E é esse livro? É esse livro aqui. Ah. Esse aqui já é o final, com as 53 metas. Ah, sim. Mas essas 48 metas, na sua primeira versão, foram submetidas em setembro ao Conselho Nacional de Política Cultural e, depois disso, nós abrimos uma plataforma pública, uma consulta através de plataforma pública digital, para que a sociedade se manifestasse. Ela poderia sugerir novas metas, poderia sugerir a extinção de algumas metas, a troca de metas por outras. E nós recebemos inúmeras, foram 5.000 e tantas visitas, tem um número grande, são muitos números, eu não estou lembrando, mas ela foi extremamente visitada. E foi surpreendente esses números? Olha, extremamente surpreendentes, e mostram que a sociedade está absolutamente participante e que quer realmente, vamos dizer, ter o seu direito de participar dessas decisões, porque, afinal, são políticas que vão se estabelecer no sentido de planejamento da cultura para os próximos 10 anos, com revisões, evidentemente, de 4 em 4 anos, atravessam gestões, entendeu? Certamente vai atravessar o governo Dilma, possivelmente até na continuidade desse próximo governo, que certamente a nossa presidenta, tem tudo indica, continuará sendo presidenta pela aprovação que tem tido, o que nos dá um alento no sentido de que a gente sabe que vai dar continuidade ao trabalho. Essa continuidade, embora essa continuidade, mesmo que mude o governo, já está garantida, porque é lei, entendeu? Então, eu acho que esse é um momento muito especial. E faz parte desse plano, nós fizemos, depois desse processo, nós consolidamos todas as sugestões, fizemos a segunda versão, submetemos de novo ao Conselho Nacional de Política Cultural, fizemos oficinas, aliás, durante esse processo todo, no Brasil também fizemos várias visitas a vários estados com a primeira versão, justamente junto com a consulta pública, para, vamos dizer, estar aperfeiçoando, para que essas metas, elas tivessem realmente, vamos dizer, elas refletissem, atendessem às necessidades reais. Entendeu? E aquilo que se esperava do Ministério. Então, não são metas voluntaristas, são metas estabelecidas a partir de uma ampla discussão e extremamente possíveis. Entendeu? Isso que eu queria reforçar. São metas que foram elaboradas, mas com visão de cumprimento. Com muita responsabilidade, exatamente. É. Por exemplo, 3 mil pontos de cultura, 3 mil e pouco nós temos hoje. Nós percebemos que esse é um projeto estratégico do governo brasileiro e que ele tem que ser ampliado. Então, dentro do processo evolutivo, desde que ele foi instaurado, por volta de 2004, nós percebemos que em 10 anos nós temos que chegar a 15 mil pontos de cultura. Entendeu? Então, tudo isso vai certamente alavancar novos recursos para a cultura. Entendeu? Temos projetos como o Procultura, que é a reforma da Bilionia, que está no Congresso. Temos a PEC 150, que estabelece 2% vinculados para a cultura a nível federal. Tem o Vale Cultura, que significa acessibilidade para o trabalhador. Ele, com cartão, ele vai poder estar, vamos dizer, adquirindo, vamos dizer, ou livros, ou ingressos para teatro, para cinema. Vai usufruir que ele não teria de outra forma. E vai haver um investimento aí na área cultural a médio e longo prazo de em torno de 7 bilhões, entendeu? Então tá no momento final, está para ser votado. Isso tem alguns impactos, no conjunto da... Porque a empresa...
contribui com uma parte, o Estado contribui com outra parte, entendeu? Então, esse equilíbrio, essa negociação que ainda está, vamos dizer, eu tenho a impressão, é uma discussão que ainda está, vamos dizer, vendo qual é a melhor forma possível. Mas, certamente, já é um projeto vitorioso, né, nesse processo todo. E, nesse momento, nós acabamos de publicar essas metas aqui, entendeu? Que tiveram uma excelente repercussão, não só do ponto de vista da mídia, mas também da sociedade. E estamos construindo a segunda parte do plano, que é o Sistema Nacional de Informações e Indicadores Culturais, que é uma grande plataforma digital. Para monitorar essas metas? Inicialmente seria apenas para isso, mas nós percebemos que ela pode ser uma plataforma interativa extremamente importante, no sentido de não só monitorar essas metas, mas também de acolher todo o acervo, por exemplo, do Ministério da Cultura, acervo digitalizado da FUNARTE, da Biblioteca Nacional, do IFAM, do IBRAM, entendeu? E o Instituto Brasileiro de Museus, ou seja, do SALIC Web. Nós vamos estar disponibilizando todos os nossos dados para a sociedade civil. E com isso, a gente também vai estar incorporando outros arquivos da sociedade civil. E a gente, com isso, vai ter um conjunto de informações que vão estar, vamos dizer, dentro de no mesmo âmbito, entendeu? Onde você vai poder acessar e, vamos dizer, para planejamento, para você fazer pesquisas, para você ter uma visão, e ele é interativo, então ele é extremamente dinâmico. E atualizado, né, constantemente, o que é importante. Porque... Então, isto me parece, esse vai ser um instrumento absolutamente estratégico. E com isso, nós temos um compromisso legal de até o final do ano estarmos construindo. Porque assim como temos o plano nacional, o plano estadual e o plano municipal, entendeu? De cultura, que certamente refletem o plano nacional. E estabelece, já tem vários estados e vários municípios que já são inúmeros, são em torno de quase 1000 já, que já têm os seus planos ou elaborados ou em fase de construção, mas que certamente serão ampliados, e também um termo de adesão que tem sido assinado por estados e municípios ao Sistema Nacional de Cultura, que está para ser votado também, que deveria ter sido votado esse ano, mas foi uma pauta, acho que um pouco carregada, e não conseguimos ainda. Eu tive até uma esperança que essa semana a coisa fosse, não sei, de repente, na última hora vai, entendeu? Mas, porque ele está prontinho para ser votado. Mas ele é muito importante porque ele operacionaliza o plano, entendeu? O plano nacional. Ele dá, vamos dizer, uma operacionalidade à Secretaria de Articulação Institucional. O João Roberto Peixe, que é o secretário, que é o nosso grande parceiro, ele vai estar, vamos dizer, participando ativamente da construção desses planos. E nós vamos ter, através do Fundo Nacional de Cultura, 40% do fundo vai estar destinado a estados e municípios que não tenham condições de construir os seus planos. Isso, entendeu? É importante.